Você gosta do Maracanã? Você... absurdo. A justificativa foi que perderam a planta do Maracanã. Não tinha. Então, gente, é muito perigoso eu desenvolver aquela obra se eu não tenho uma planta. Então, vamos fazer o seguinte: vou destrói tudo. E a gente vai gastar aí uns 700, 800 milhões para reerguer o Maracanã. Está dentro dessa lógica da reprodução do capital. Quando eu pego a zona portuária e venho com essa conversa de revitalização e proponho dar uma nova destinação para aquela área, para a indústria da cultura, que vai ter museu lá, vai ter não sei o que lá, eu estou fazendo o quê? Eu estou valorizando aquele espaço. E aí você pega, para reforçar isso que eu estou falando, que está muito, de certa forma, tem uma certa evidência, recentemente foi feita uma pesquisa, bem recente, uma associação internacional das empresas que investem no mercado imobiliário. Primeiro lugar, assim, que eles querem investir, que eles olham com bons olhos, é os Estados Unidos, porque não tem jeito. Teve a crise lá em 2008, mas a tendência agora é a terra, o espaço físico se valorizar. E o segundo é o Brasil. O segundo espaço é o Brasil, especialmente Rio de Janeiro e São Paulo, aonde você tem hoje um metro quadrado superior, por exemplo, em algumas áreas, a Nova York. Recentemente, uma dessas revistas, eu estava vendo R$6.000 por metro quadrado. Quando você pega a zona portuária, aquilo ali vai ser hipervalorizado. Estão construindo um banco central nas mediações da Praça Mauá, tem uma sede do Banco Central do Rio de Janeiro. E ao mesmo tempo, é uma área, aquela área, 70% da zona portuária, 70% daquela área é pública, o grosso é da União. Uma outra parte é do Estado e a menor parte é do município. E você tem uma legislação desde 2005 que diz que a área pública ela tem que servir à produção de habitação das pessoas com baixa renda. Não tem que ser baixa renda, zero a três salários mínimos. Não é isso que está acontecendo. A produção para famílias, produção de habitação, produção de habitação para famílias de 0 a 3 é residual, é mínimo. E parte daquele espaço ele está sendo negociado com a iniciativa privada, com o mercado imobiliário. E no governo municipal você tem um decreto que você pode chegar numa negociação, entre aspas, falar com o seu Antônio, que mora no Morro da Providência, pelo menos uns 50 anos, trabalha ali por perto, aí você fala, não, segura aí R$70.000. Ninguém consegue, é só pegar o jornal, o Globo, tem todo domingo tem lá uma parte de aluguel e venda de imóvel. Você pega ali, por bairro, no Rio de Janeiro, você não compra. Você, e olha, vai ter que fazer um esforço danado, você vai ter que procurar em Cabo Sul. E não é em qualquer lugar de Cabo Sul que você consegue alguma coisa com 50, 60 mil reais, não. E na zona oeste do Rio de Janeiro também já começa a se complicar. E essas famílias, só para vocês terem uma ideia, no Morro da Providência, que é na zona portuária, eu posso falar assim, sem parar até, você não falou nada. Mais 15 minutos. Essas pessoas, elas começam a ser pressionadas, não tem como. E a tendência, e essa que é a preocupação com esse modelo de desenvolvimento, especialmente no Rio de Janeiro, é de uma urbanização completamente desordenada. Então você já tem a Zona Oeste. Tem a Zona Oeste lá, está se expandindo, com todos os problemas. Essa galera vai para onde?
Não tem mais essa conversa, ah, vou voltar para o Nordeste. Não existe mais isso. Isso acabou há muito tempo. Os últimos que fizeram isso. Deixa eu ver se tem alguém aqui. Não, provavelmente ninguém. Alguém aqui é oriundo, é filho de quem veio de lá. Ninguém pensa mais, ninguém quer sair, ah, vou voltar. Porque, inclusive, no Nordeste, comparativamente, está bombando. O PIB lá, o crescimento, é padrão japonês, é 7%, 8% de crescimento lá. Não é à toa que o governador de Pernambuco já está com 97% de aprovação. Poucos dias eu estive lá, era só felicidade. Mas não é o caso. Ah, vamos voltar para Pernambuco, para a Bahia, ninguém vai voltar. Essas pessoas tendem a fazer o quê? A ocupar espaço vazio aonde for possível ocupar. E qual a região que alguém pode ocupar? É a Baixada Fluminense, por exemplo. Então, com esse processo, volta de novo uma preocupação com toda a legislação existente, tal, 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 a preocupação de uma urbanização desordenada. E aí um complicador maior. Por quê? Você tem uma legislação maravilhosa, você tem um plano de habitação de interesse social que foi de 2005, você tem a regularização do capítulo de políticas urbanas, acho que foi em 2001, que é regularmente conhecido como Estatuto da Cidade, você tem um plano de saneamento, você tem uma legislação muito boa, que é dos anos 60 e 70, que ela ordena como deve ocorrer um loteamento. Já em 70 falavam, você tem que ter infraestrutura, não pode ser em qualquer lugar. Só que no nosso país tem uma cultura política, institucional, creio que é acertado quem fala que essa herança vem lá da Península Ibérica, dos portugueses. Nós escrevemos muito bem, a gente tem assim, excepcionais advogados que produzem as leis maravilhosamente bem. Agora, o cumprimento dela é outra história. Até há pouco tempo, só para vocês terem uma ideia do que eu estou falando, a FAS estava envolvida no projeto, algumas pessoas já têm conhecimento disso, que o projeto está em curso, nós ficamos até 29 de fevereiro, que é o projeto Iguaçu, é um parque de macro drenagem. Aí, fazendo a drenagem nos rios, retirando sedimento, tal, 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 e num processo de negociar com aquelas famílias que moram próximo aos rios. Aí teve aqui o Rondão Gonçalves, conjunto habitacional, teve outro que teve problema, que a SEAB, que estava produzindo as obras, não conseguiu cumprir, parece que o INEA agora está assumindo. Teve caso negociando, caso a caso, indenizando. A pressão por terra aqui na Baixada, ela não se compara, ela é menor do que no Rio de Janeiro. Então, bem ou mal, as pessoas conseguiram ir para um lugar decente, sair do meio do Rio. Mas numa cidade, por exemplo, uma dessas cidades, eu vou me preservar, um vereador, provavelmente com autorização da prefeitura, estava criando um loteamento. A obra estava passando ali, estava limpando a área, e a ideia é fazer a macro-drenagem e não deixar que ocupe, E o cara estava fazendo um loteamento, estava começando uma ocupação ali. Então isso é um problema. Aí eu estou falando de uma cidade, a Baixada tem a Baixada que a gente fala, a antiga Nova Iguaçu, são 8, 9 municípios. Não vou falar nem dos 12 ou 13 municípios, segundo a divisão político-administrativa do governo do estado. Mas se eu pego 8 municípios, não foi só nesse, isso deve estar acontecendo por aí. Porque é um problema, é muito delicado. Com essa pressão toda que vem acontecendo no Rio de Janeiro, a tendência, por quê? Eu falava isso no INEA, que às vezes tem pessoas, tem funcionários um pouco engraçados, quer dizer, é triste, tem dificuldade de entender, mas não é porque é uma pessoa estúpida, não é,
cara incorpora, o cara acha que o pobre gosta de viver aventuras, então ele gosta de morar no morro, porque ele gosta de morar no morro, ficar com aquela adrenalina quando chove, né, pode cair, não, e gosta de morar em áreas que podem inundar. Tem gente que pensa nisso, né? Não, gente, as pessoas, se você não tem uma política habitacional decente, e no Rio de Janeiro esses dados foram atualizados recentemente, mais um plano, aliás, um plano razoável, o governo do Estado, para enfrentar o problema habitacional. O déficit hoje no Estado, estima-se, precisaria de 360 mil unidades. 360 mil unidades habitacionais. Você multiplica isso aí por 3, vezes 3, uma família de 3 pessoas, aí vai ver quantas pessoas que estão precisando morar. Então, essas pessoas, e parte delas, o grosso disso estão no Rio, e o grosso desse déficit habitacional para famílias de zero que tem salário mínimo, ela vai ter que ir para algum lugar, ela precisa morar. Ou vai subir o morro, ou vai aproveitar o oportunismo de algum legislador, algum candidato, com a permissividade da prefeitura, e vai botar a águazinha dela e vai. Depois, quando vir uma chuva, ele fica. Essa que é a tendência. E tem um outro dado, na Baixada Fluminense, por isso também eu fiz aquela fala que a Baixada não é mais a mesma, são de todos os investimentos. Na região metropolitana, e provavelmente São Paulo não é diferente, outros estados não é diferente, os recursos, o grosso do recurso, a tendência é ele ser investido aonde tem pessoas com bom poder aquisitivo e aonde já tem infraestrutura e qualifica mais aquela infraestrutura. Eu costumo brincar, na Zona Sul do Rio tinha uma estação de tratamento de esgoto, acho que em Copacabana, que saiu no jornal. Aí estava tendo um odor lá, um mau cheiro desgraçado. Aí fizeram uma paradinha que você joga um perfumezinho para reduzir o odor até resolverem lá aquele problema. Então é assim. Se você tem 10, a história do Brasil, se você tem 10 para gastar, 6 ou 7, você gasta onde já tem. Naquela lógica, né? Não, os bacanas, você gasta lá. Vamos resolver, por exemplo, o problema da Lagoa, Rodrigo de Freitas e papapá. Mas ainda assim, quando você compara a quantidade de investimentos na Baixada, aumentou consideravelmente. E isso, tá, e isso faz com que as condições de campo sejam menos desfavoráveis para se viver na Baixada. Então você tem esse projeto de macro-drenagem que de fato reduziu as inundações e as enchentes, que atualmente está na casa dos 400 milhões. E por isso que eu já comparo. Imagina, 400 milhões, uma obra com impacto danado. Está mexendo com vida de pessoas. O Maracanã, você gasta 800 milhões. É um troço meio... Se você for pensar, só a Copa do Mundo e a Olimpíada está prevista em cerca de 12 bilhões de reais para serem gastos. Na Baixada, eu já falei, 400 milhões, você compara, isso é reto. O impacto que se produz positivo é muito grande. Essa obra, ela tende a continuar na Bacia do Iguaçu. Está em curso, já estão fazendo um trabalho, produzindo um relatório de impacto ambiental, que é a Transbaixada, que é uma obra que vai facilitar a mobilidade, que são 27 quilômetros, pega São João de Meriti e Caxias, beirando Sarapuí, que aí está na casa hoje dos 300 milhões de reais. Você tem a ampliação da Via Light, que também já está em curso, que vai pegar uma dessas trans, vai ligar uma dessas trans que vai estar passando na Brasília. Você tem o arco metropolitano, que vai ligar o complexo petroquímico até o porto lá de Sergipe. Você sai de Itaboraí, você entra em Itaboraí e vai até Itaguaí.
que vai passar pela Baixada. Então, você imagina, se você não ordena aquela ocupação ali em Vila de Cava, o que, que vai acontecer? Opa, vou morar ali perto. Está passando aqui o arco metropolitano. E vai ser iniciado esse ano ainda um projeto chamado Programa de Saneamento Ambiental nos municípios do entorno da Baía de Guanabara. É a continuidade, digamos assim, do PDBG, que é 1,3 bilhão. Também é uma quantidade considerável, é contra o grosso, é do Banco Interamericano de Desenvolvimento, em contrapartida do governo do Estado. Pois bem, você então tem esse conjunto de ações, esse conjunto de iniciativas que está dentro desse processo de desenvolvimento. E aqui estou eu sozinho.